contextualiza. Você acha que já tá boa, mas você não tá boa. Você pode ficar melhor. Não, você tá boa. Mas você pode ficar melhor, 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 melhor. Nossa, o céu é o limite. Antes ele falou que precisava ter humildade. E a outra pergunta é... Como é que você faz a construção dos seus personagens? Ah, é bem doido. Eu pego o original, vejo o que o original apresenta. E aí eu tento colocar alguns elementos que possam ser interessantes ou não. É como se eu estivesse montando uma fichinha de RPG, talvez, alguma coisa assim, entendeu? E eu vou vendo o que pode funcionar ou não. O que eu vou... talvez vá estragar um pouco o personagem se for por essa linha, entendeu? Vocês repararam que eu tenho um sério problema. Às vezes eu pego um personagem como Freakazoid e faço várias vozes. Aí o Castor Espirados eu comecei também a fazer várias vozes. O cara também várias vozes. Por quê? Porque é complicado, porque eu fico querendo extrair. Eu e Alexandre Moreno, que é outro dublador que vocês amam, acredito. Não. Alexandre Moreno faz o Mestre Shake. Ele é maravilhoso. Ele fala, cara, eu não consigo, eu tenho que fazer outra, eu tenho que criar outra coisa aqui, eu tenho que fazer. Algumas pessoas chegaram e falaram assim, ah, mas você faz isso porque você quer estragar o desenho. Você quer ficar na frente do desenho, quer chegar o Cosmo aí, eu sou melhor que o... Não, não é isso. Eu respeito, amo esse personagem. Tenho o maior carinho pelo Cosmo, pelo Buzz, pelo Freakazoid, por todos eles. O que eu faço é colocar uma alma brasileira neles, pedindo dá licença, por favor. Vou colocar uma coisa bem brasileira em você, que eu sei que as crianças vão gostar. Entendeu? O que você está fazendo aí, hein? Pô, mais ou menos isso. Não vou me alongar muito, que é um assunto bem, bem extenso. Uma pergunta pro Briggs. Eu queria saber qual foi a dublagem dele mais divertida para ele e a mais estressante, se você tem alguma. Mais divertido. Pô, são muitas. Vou colocar assim, não vou ser injusto. Pega o Grinch. Não, o Grinch. Ele foi muito estressante, mas foi um estresse bom. Como se você corresse uma maratona de 26 horas para dublar aquele filme. Eu fiquei doente. O meu diretor ficou doente. Meu diretor parou de ir no estúdio. Ai, você termina o filme. Ficou eu e o americano para terminar aquele filme. Foi uma epopeia. Mas no final, assim, eles gostam muito, meus amigos, né? Ela gosta muito, a Andrea gosta muito do Grinch. E eu fiquei muito feliz com o resultado. Ah, você gosta do Grinch? O Grinch foi um papel que eu fiz, basicamente eu estudei muito aquilo, né? Meu script, estudei. E eu fiz tudo que o Jim Carrey fazia na tela, eu fazia... Melhor. Não, melhor não. Melhor. Eu fazia, por exemplo, ele articulava, fazia assim. Ah, Papai Noel, aquela coisa. Lá em cima de novo. A bostinha tá ficando, né? Bora lá em cima, tá fugindo em bosta de renda, né? Quando ele fazia essa coisa assim, eu também fazia. E Max, larga meu carro. Eu também fazia. Eu tive sorte, eu tive um americano, gente boa, um americano que entendia, Ray Gillan, o nome do cara. Ele entendia a piada. E ele falou assim, Guilherme, ele falava português, Guilherme, vamos fazer um filme, o melhor Jim Carrey do mundo. Vamos, vamos, eu tenho todo o tempo do mundo, eu tenho dinheiro, vamos fazer tudo. Vamos fazer. Eu falei, vamos, vambora. E eu fiquei doente, mas fiquei doente feliz, eu fiquei com febre. Entendeu? Foi maravilhoso. Maravilhoso. Please. Rapidinho. Perguntinha rápida, quem quer fazer pergunta pro Jovem Nerd? Depois eu vou. Eu queria perguntar pra vocês, primeiro falar que eu adoro Nerdcast. Já virou uma coisa de família. Minha mãe me pergunta toda semana se saiu o Nerdcast e qual é o tema. E eu queria perguntar se quando vocês começaram, se vocês tinham a ideia de, ah não, vamos fazer só para os nossos amigos e para os nossos conhecidos, ou os nerds, e se vocês tinham essa ideia de que ia tomar essa proporção de família, que todo mundo ia passar a ouvir o Nerdcast, não só o nerd. E eu falei para minha mãe ontem que a portuguesa estava aqui, ela mandou um beijo para você porque ela te adora. Quando começou o Nerdcast, o Jovem Nerd existia há 4 anos. Então a gente sempre já estava engatado nessa ideia de
de produzir conteúdo que fosse legal, que os nerds gostassem e tal. E a diferença é que o Nerdcast ele sempre existiu. Olha a chance agora. O Nerdcast sempre existiu, mas a gente só não gravava. Exato. E a gente passou a gravar nossas conversas. É, a gente passava madrugadas inteiras rindo, vendo filme, assim, zoando spoilers. E também era outra coisa que a gente fazia, zoando filme, a noite inteira e tal. Então foi natural pra gente fazer e chamar os amigos. Mas é claro que quando a gente pensou em botar no site e tal, a ideia é que milhões de pessoas, né? A gente achava que ia dar certo com uma atração nova do site. Não sabia que ia dar tão certo, que ia expandir o site um milhão de vezes mais do que era, mas era sempre uma ideia nossa de produzir um conteúdo com os nossos amigos, para a galera já que acessava o Jovem Nerd. Esquema. Ali. Assim. Cadê o microfone? Cadê o Bobinha? Guilherme. Sobre a dublagem de Miami. Foi anunciado recentemente que o anime Blue Dragon vai ser dublado lá. Pode ser dublado lá. Alguma coisa que o sindicato dos dubladores possa fazer para evitar isso? Aham. Isso é lei da reserva de mercado. Eu já me informei. Parece que isso é contra a lei. Eu copiei essas notícias, esses links, e mandei para 400 dubladores. Espalhei geral. O pessoal de São Paulo, o pessoal do Rio está sabendo, o pessoal do sindicato está sabendo. E a gente vai fazer alguma coisa a respeito. Porque você não pode dublar um produto e vender pro país, entendeu? Isso é reserva de mercado, que se chama. Isso é contra a lei. E é uma lei antiga. Então a gente vai lutar contra isso. Vocês, por favor, não assistam. Pelo amor de Deus, é muito ruim. Eles pegam qualquer pessoa para dublar mesmo. É terrível. Oi, meu nome é Leonardo. Pergunta para os dois, para o Jovem Nerd e para o Azaghal. Eu sei que vocês não são lá muito interessados em anime e mangá, mas eu sei que a do boxe é otaku. Vocês já deram uma olhadinha, já ficaram assustados com alguns avisos que vocês vão lá? Alguma coisa muito estranha que vocês tenham visto? Ou algo que tenha te interessado? Olha o mundo da roda, tio. Qual era a pergunta? A pergunta era pra eles. Se no pânico tinha aquela rula no pânico. Vocês já viram alguma coisa? Se interessou? Vocês ficaram muito assustados? Eu gostava muito de Pirata do Espaço, achava foda. Ah, antigão. Só ir falando aí. Olha só, muita gente acha erradamente que a gente não gosta de anime, a gente gosta. Eu gosto de Akira, eu gosto de Viagem Chihiro. Então, olha o que acontece. Existem vários tipos de mangás e animes, né? A gente não gosta da parada mais feita por adolescente, acho bobo, sabe? Não me interessa em ver. Agora, os clássicos, eu gosto. A gente gosta, pouca vergonha. Eu vou explicar. A gente foi criado com Conan. Você tá entendendo? Um herói? Um herói? Tipo um cara como Conan. Aí quando aparece um herói que é um filé de borboleta, eu digo, me identificar com esse cara. Mas aí eu gosto de alguns animes aí, eu sinto coisa do boxe às vezes. Eu, vocês sabem, eu gosto de... Vamos à lista. Conheci, primeiro, Patrulha Estelar, né, Yamato, Dom Drácula. Depois, através da minha esposa, me apaixonei. Aí foi a grande paixão. Scaflone, Visions of Scaflone. Aí vi Evangelion, aí vi Berserk, Maison e Kofu. Berserk é sensacional. Cowboy Bebop. Oi. Macross, minha esposa é fã de Macross. Eu gostava de gente. Conhece Macross?